berrante do vaqueiro, a buzina elétrica dos caminhões, do tropel das boiadas levantando poeira, aos comboios motorizados do século XX, Feira de Santana tem sido, desde o início de sua história, ponto de passagem e lugar de encontro para quem leva a vida cobrindo as estradas que atravessam sertões. No passado, fazendas e currais. As atividades do comércio pecuário acabaram gerando uma feira, atraindo os que por ali trafegavam. Um espaço de encontro, de troca de ideias, de realização de negócios. E esta feira, colocada sob a proteção da Senhora de Santana, nunca parou de crescer. Transformou-se em cidade, sem, no entanto, jamais perder esse seu caráter de região de trânsito, de intercâmbio de informações e experiências, onde se encontram pessoas vindas dos mais diversos pontos do país. Minha vida é andar por esse país. Sou de Valença, interior do Rio de Janeiro. Sou do Rio Grande do Sul. Eu sou de Recife, Pernambucano. São Paulo. Das terras onde passei. São Bento do Sul, Santa Catarina. De Curitiba. Sou piauiense. Fronteira. A pecuária, a agricultura e o comércio ganharam dimensão incomum com o desenvolvimento do transporte rodoviário. A Estrada Rio Bahia, que integra as diversas regiões baianas e a Bahia aos demais estados do país, fez de Feira de Santana um entreposto inigualável. Sua posição geográfica e a condição de maior entroncamento rodoviário do Norte e Nordeste a transformaram na mais importante cidade baiana depois de Salvador. Um grande centro de circulação de cargas, referência para todos os que dependem e vivem nas estradas do Brasil. A chegada dos caminhões representou uma verdadeira revolução. Eram veículos novos, possantes, de chaparia reluzente, não raro, trazendo frases cheias de sabedoria e bom humor pintadas em seus para-choques. A bordo desses veículos vinham mercadorias novas, inéditas, que seduziam os olhos de todos. Mas a novidade não era somente da máquina ou da mercadoria. Era, acima de tudo, humana. Pessoas nascidas e criadas nas mais diversas regiões brasileiras. E elas vinham com seus sotaques, suas experiências, as suas crenças, conhecimentos e informações. O verdadeiro Brasil. Cadê você? Passa muito caminhão do norte, nordeste, sul da Bahia. Tudo passa aqui no anel, Feira de Santana. Feira de Santana hoje é um anel, né, que todo pessoal que viaja, queira que não queira, tem que passar por aqui, né? Eles precisam muito de apoio, de atenção, porque realmente eles reclamam muito que na estrada eles sofrem demais, né? Então a gente sempre procura passar, não só servi-los bem, como também uma amizade, um apoio. Tô correndo ao encontro dela. Coração tá disparado. E a feira era um ponto-chave. Um ímã de estradas, um abrigo certo para os estradeiros do Brasil. Um centro para os seus encontros e para o seu convívio. Era e continua sendo. Foi forte a fé que impulsionou os pioneiros e muito forte a coragem daqueles que viram na feira um futuro de sucesso decisivo para a quebra do isolamento dos sertões. Com mais de 600 mil habitantes, Feira de Santana hoje está entre as maiores cidades brasileiras em volume de negócios. Sua agroindústria se solidificou, sua pecuária se modernizou. O Centro Industrial do Subaé inclui atualmente grandes empreendimentos, capital nordestina dos serviços, sede de uma viva cultura sertaneja, a cidade exerce inquestionável liderança nacional nos negócios ligados ao estradismo, sua verdadeira vocação. Os caminhoneiros tiveram e têm um papel fundamental na vanguarda do avanço de Feira de Santana. A feira é, para eles, uma referência nítida e viva. Um ponto de luz no mapa do Brasil.
uma rosa dos ventos inscrita no chão sertanejo. Rosa de encontros, por onde transitam cerca de 30 mil veículos por dia. A história, a geografia e a vida dos caminhoneiros do Brasil passam pela Feira de Santana. O projeto, cujo objetivo é promover um mega evento anual de caminhoneiros, nasce daquela que é a vocação histórica de Feira de Santana. O que se pretende é realizar um grande encontro neste lugar de encontros. É fazer uma grande feira dentro da feira, reunindo durante uma semana caminhoneiros de todo o Brasil. O projeto planeja, sobretudo, reunir no espaço urbano da feira todos que por ali transitam, ligados à prática ou ofício de viajante, construtores da nacionalidade. O tema central deste evento multifacetado é transporte rodoviário. Durante o encontro serão programados cursos, seminários, palestras, competições, bailes sertanejos e shows de música estradeira. Cidadania e diversão. A realização do projeto, incentivador de negócios, divulgador de conhecimentos e gerador de entretenimentos, será o marco do renascimento político, administrativo e cultural de Feira de Santana, que vai mostrar para todo o país aquilo que a cidade já faz tradicionalmente. Somando a força e a alegria da Bahia ao dinamismo econômico de Feira, e a importância da categoria dos profissionais que transportam cargas, valores e vidas, o projeto tem tudo para se transformar num evento fixo do calendário festivo, social e cultural do Brasil. Acho que já estava na época, né? Não é só o volante, não. Tem que exercitar um pouquinho a mente e as pernas. Rapaz, eu espero que dê muito bom, viu? E se possível, eu quero estar lá também. Este encontro interessa a Feira de Santana, a Bahia, ao Nordeste e ao Brasil. Por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa, seguro no roteiro, mais uma estação. E a lei...